Olá, queridos praticantes de Reiki. Esta aula surge no âmbito da formação de Reiki da turma Goku Kaiden 2020-2021. Novos tempos exigem abordagens diferentes. Então, em vez de estarmos a fazer uma aula presencial, como normalmente fazemos, vão estar a receber uma aula gravada. Então vamos trabalhar como se estivéssemos numa aula presencial. Não vai haver aquela interação que havia se estivéssemos todos juntos, mas no final podem enviar mails, questões, estejam completamente à vontade como se estivéssemos numa aula presencial. Antes de dar início propriamente à aula e para estarmos todos em sintonia, e já que hoje vamos falar de praticar Reiki, da base da prática do Reiki, então vamos começar precisamente pela base da prática do Reiki, que são os 5 princípios. Então, para isso, vamos colocar as mãos em gacho, vamos sentir a energia fluir nas nossas mãos e no nosso corpo. Vamos centrar a nossa atenção no nosso coração e do centro do nosso coração vamos recitar os 5 princípios. Só por hoje, sou calmo, confio, sou grato, trabalho honestamente e sou bondoso. Vamos sentir estas palavras dentro de nós. E vamos sentir qual é a mensagem que elas hoje têm para nós. Vamos agradecer uns aos outros. E quando quiserem, podem abrir os olhos. Como já disse no início, na aula de hoje vamos falar da prática de Reiki. Praticar Reiki é mais do que uma simples terapia. Para além da base terapêutica, é uma filosofia de vida. Este conjunto de terapia com filosofia de vida é sustentado por 3 pilares, que nós chamamos os 3 pilares do Reiki. Qualquer edifício, qualquer construção, algo que nós queiramos construir, tem de ter, obrigatoriamente, bases sólidas. E o Reiki não podia ser diferente. Essas bases que nós temos aqui são precisamente esses 3 pilares e é por aí que eu vou começar a falar hoje. Então, estes pilares onde se baseiam a nossa prática de Reiki são uma coisa que já fizemos hoje, gacho. E é tão simples quanto colocar as mãos na zona do chakra cardíaco, do coração. Fazer a ligação à energia da forma como vocês estão mais habituados e começar a deixar simplesmente fluir a energia nas nossas mãos. Podemos, quando achamos necessário, recitar os 5 princípios. Ou podemos meditar em algo que faça sentido nesse momento para a nossa vida. Miquel Uzei recomendava que isto fosse uma prática diária. Então, ficamos a sentir a energia e ver o que é que ela tem para nós neste dia. Este processo está muito ligado ao tempo que nós temos disponível, mas com o hábito acaba por se transformar numa necessidade do dia-a-dia e pelo menos ao final do dia
é bom podermos fazer esta retrospectiva do que foi o dia, com as mãos em gacho e meditando sobre o que foi o nosso dia. Um outro pilar do Reiki é o Reijiô. Reijiô é colocação da intenção, ou a intenção com que nós fazemos algo. A sabedoria popular diz que o que conta é a intenção. Por vezes esta frase é utilizada no sentido um pouco negativo, porque usamos quando algo falhou e queremos salvar ainda qualquer coisa e dizemos, o que contava era a intenção. Mas na realidade o que conta mesmo é a intenção. Tudo o que nós fazemos no nosso dia-a-dia, tudo o que nós fazemos na nossa prática de Reiki, tudo o que nós fazemos na nossa prática profissional deverá ter uma intenção. Porque muda tudo. Fazer algo sem ter uma intenção é como começar uma corrida sem saber para onde é que vou. Ou fazer uma caminhada, mas não sei o caminho e vou andando e possivelmente também vou-me perder. Tudo na nossa vida tem que ter uma intenção. Se quisermos pensar num seguimento, estamos em gacho e a seguir colocamos as nossas mãos no chakra da terceira visão para nos ajudar a visualizar a intenção e colocamos a intenção para a prática que vamos fazer de seguida. O terceiro pilar da prática de Reiki é Shiryu, ou seja, o tratamento ou autotratamento, quando o estamos a fazer a nós próprios. Então, meditámos, fizemos, colocámos uma intenção e agora vamos tratar, vamos trabalhar essa intenção. Vamos, por assim dizer, passar à prática. É isto. Isto é uma das grandes maravilhas do Reiki, é que não ficamos só no campo teórico, não ficamos só no campo filosófico, não ficamos só no campo das ideias. Nós passamos à prática, temos prática terapêutica e essa prática terapêutica muda tudo. Essa prática terapêutica consegue-nos dar, como foi no meu caso, uma vida nova. Vou agora falar de uma outra ferramenta que temos para podermos cultivar o nosso crescimento interior e a nossa prática. O mestre Miquel Uzei escolheu 125 poemas dos mais de 10 mil escritos pelo Imperador Meiji. Esses 125 poemas servem para nós meditarmos, para nós aprendermos com eles, para nós os analisarmos pelos cinco princípios, o que é que eles nos transmitem a nós, a cada momento da nossa vida. Como é que nós vamos poder utilizar estes poemas? Há várias formas. Ou pesquisam e criam um conjunto de poemas que é do vosso gosto e depois terão certamente os vossos preferidos e vão meditar sobre eles. Outra forma será, por exemplo, pegar no livro Reiki para uma Vida Feliz, onde estão os 125 poemas, abrir ao acaso e meditar sobre o poema que lhes calhou. Outra forma, através das cartas, que vem com o livro Reiki para o Corpo e para a Mente, estão 21 poemas que nós podemos tirar ao acaso do conjunto que temos e meditar sobre esse poema. Hoje, aqui, vamos fazer um pouco dessa prática para também demonstrar como é que vocês podem depois fazer em casa e assim puderem usufruir deste benefício que o mestre Miquel Uzei nos deixou. Ora bem, vamos tirar um poema. Como é que nós fazemos? Podemos fazer de qualquer forma. É pegar e tirar um. Pinheiro. Então, vamos ler o poema. Pinheiro parece gracioso e impressionante depois de ter colorado tanta neve e tempestade. Terás sucesso
depois de superar muitas dificuldades. Podemos interpretar esta como sendo a mensagem que o mestre Mikiao Zei nos transmite hoje através de um poema do Imperador Meiji. E é verdade, isto que o poema fala sobre o pinheiro é verdade, e eu tive essa experiência prática quando andei aqui há uns tempos a plantar pinheiros, e posso lhes dizer que o pinheiro, que hoje é o maior de todos, é o que dá mais pinhas, é o que tem a maior dimensão, foi um que, por engano, um ano aproximadamente depois de ter sido plantado, eles ainda eram pequenos, passei-lhe com o trator por cima com uma grade de discos. O pinheiro ficou muito em mau estado, bastante em mau estado, eu pensei que ele ia morrer. Tive que lhe cortar várias partes porque ficaram partidas, mas hoje é o maior de todos. Isto dá-nos exatamente a indicação que o Imperador Meiji fala naquele poema. E, portanto, com os pinheiros isto funciona. Transpondo isto para a nossa vida, muitas vezes pensamos que ao proteger alguém, como por exemplo os nossos filhos ou os nossos amigos, estando-lhes a pô-los dentro de uma redoma que nada lhes acontece, pensamos que os estamos a ajudar e não estamos. É preciso passar por dificuldades para crescer. As coisas boas que acontecem na nossa vida são como um docinho que nos dão, mas as coisas difíceis, as coisas que custam, essas sim, são as que nos fazem avançar quando corretamente superadas e corretamente encaradas de frente. Então vamos fazer uma prática simples. Vamos analisar este poema à luz dos 5 princípios. Só por hoje, como é que eu aceito os problemas da minha vida? O que é que eles são para mim? Eu vejo um problema como o fim da linha, como algo intransponível, como algo que aparece só para chatear e cortar com tudo o que estava a correr bem? Ou vejo essa dificuldade, esse problema, como algo bom que me vai permitir desenvolver, que vai permitir chegar mais longe? Penso nos problemas como barreiras que tenho de superar, como por exemplo numa corrida de obstáculos, ou vou achar que está ali o obstáculo para atrapalhar e que eu faria muito melhor aquela corrida se ele lá não tivesse. Sinto que cada problema, no momento de hoje que aparece, me torna mais forte ou me deita abaixo. Sou calmo. Consigo manter a calma e o discernimento perante um problema quando ele aparece? Bem, certamente irá depender do problema, mas também aqui se resolve com treino, e eu que o diga. Costumo dizer que cada problema que aparece e que às vezes me tira a calma, isso só acontece até eu perceber que é mais um desafio que eu tenho para superar, para resolver. E quando isso acontece, é como se eu tivesse descoberto o truque e penso assim, olha, cá está mais isto, a ver se me tira a calma. E a partir desse momento, tudo se torna mais simples, porque eu percebo que aquele problema está na minha vida e faz parte do meu processo de aprendizagem. Então, o que é que nós temos que fazer perante qualquer problema? Manter-nos calmos, porque ele tem solução, de certeza. Posso não estar ainda a ver, mas ele tem solução e vai servir para o meu crescimento. Na sequência temos confio. Confio principalmente na minha capacidade de conseguir resolver todos os problemas que surgem na minha vida. E se eu ainda não consigo resolver, é porque estou no processo de aprendizagem e que vou conseguir superar e que vou conseguir chegar mais além. É aí que nós temos que pensar, é isso que nós temos que pensar. Confiar que um problema que surge nas nossas vidas e que a gente não está a ver como vai resolver, não quer dizer que não tenha solução. Confiamos. Porque ela vai aparecer.
faz parte do processo de aprendizagem, faz parte do processo de crescimento. Quando me inscrevo num curso, se eu fosse fazer o exame final, não sabia fazer. Mas tenho que confiar que ao longo do curso eu vou adquirir os conhecimentos e as competências para quando chegar ao fim conseguir fazer o exame final. Esta é a confiança que temos que ter perante os problemas que surgem nas nossas vidas. Sou grato. Faz sentido. Se eu tenho consciência que um problema que aparece na minha vida serve para o meu crescimento, está lá para melhorar a minha vida, para me fazer crescer, então só temos que nos sentir gratos por isso. Eu sei, é difícil perante algo que aparece que não estava minimamente programado, nos sentirmos gratos. Mas é para o nosso bem. Mas para que realmente um problema que surge na minha vida tenha a vantagem de me trazer algo de bom, então eu tenho que trabalhar honestamente. Eu tenho que me dedicar a esse problema. Eu não o posso contornar. Eu não posso fingir que ele não existe. Eu não posso deitá-lo para trás das costas e seguir a minha vida em frente, fingindo que está resolvido. Porque mais à frente ele vai surgir novamente. Então, tudo o que nós temos na nossa vida, tudo o que nos surge, bom e menos bom, temos que trabalhar honestamente. O exemplo do curso: se eu me inscrevo num curso e depois não estudo, quando chego ao final não vou conseguir fazer o exame. Então foi tempo perdido. Porquê? Porque eu não trabalhei honestamente. Então vamos pensar que qualquer situação que nos acontece, qualquer acontecimento na nossa vida que não estava programado, se calhar apenas está ali para nos fazer sair da nossa zona de conforto e nos obrigar a trabalhar sobre aquilo, sobre esse tema que nos é dado por esse problema ou por esse acontecimento. Tenho consciência que se eu trabalhar vou resolver esses problemas. Tenho consciência de que eles estão ali para me ajudar a crescer e estão ali para me ajudar a chegar a um nível mais à frente do que aquele que eu estava antes de surgir. E no final, sou bondoso. Como é que eu vou analisar ser bondoso perante um problema que surge na minha vida? Principalmente vou ter que analisar se eu sou bondoso para comigo ou se eu me vou castigar por aquilo acontecer. Não vale a pena estarmos a castigar, estarmos a martirizar, estarmos a sofrer por antecipação. Isso não é estar a ser bondoso para connosco. Ser bondoso é saber exatamente o ponto onde eu estou, saber exatamente aquilo que eu sou e saber que posso ir mais além. Saber que tudo tem solução e que vou conseguir aprender com os problemas, que vou conseguir aprender com todas essas situações. Ao fim e ao cabo, é aquilo que o pinheiro faz com ele próprio. É bondoso. Ele vai buscar alimento às raízes, através das raízes, vai levar para os ramos, vai curar as feridas que ficaram da neve, dos ramos partidos, e vai crescer. Vai crescer mais do que se tivesse sido protegido, do que se tivesse sido acarinhado apenas com coisinhas boas, e esperando que assim ele iria crescer e desenvolver-se muito bem. Não, ele teve que passar por dificuldades, ele teve que passar por essas provações para conseguir crescer e se desenvolver. Então vamos ser bondosos tanto para connosco como para com os outros, porque muitas vezes vemos o outro como alguém que está ali só a trazer problemas, que está ali só a contrariar a nossa vida, e devemos de pensar que o outro está ali não para trazer problemas, não para nos contrariar, mas sim quase como um professor que temos ali, que nos está a colocar os problemas que nós precisamos de resolver para crescer,
para chegar mais longe, para sermos melhores. Eu consigo ser bondoso comigo naqueles dias que tudo parece que corre mal? Que tal nós analisarmos esse corre mal à luz dos 5 princípios? Certamente vamos encontrar a solução e tudo vai fazer sentido. Então aí, ser bondoso vai fazer todo o sentido também para nós, porque é para o nosso bem. Algo que nos acontece é para o nosso bem. Bem, esta foi uma forma de mostrar, ou de aqui entre nós partilharmos, uma reflexão usando as cartas do Imperador Meiji, com os poemas do Imperador Meiji, e que são a forma de nós podermos, uma das formas que nós temos para desenvolver a nossa prática e elevar a nossa consciência, sermos pessoas melhores. A prática de Reiki, como vimos nos 3 pilares, é precisamente o equilíbrio entre o nosso desenvolvimento como pessoas e a nossa prática terapêutica. Não é apenas uma coisa ou apenas outra. Não vamos conseguir ter grande resultado na prática terapêutica se não nos desenvolvermos como pessoas, se não aumentarmos o nosso crescimento. Mas também, se só trabalharmos esta parte, não estamos a ter uma aplicação prática desse desenvolvimento. Era esta a mensagem que eu vos queria trazer hoje nesta aula, um pouco diferente, feita através de uma gravação. Quero agradecer terem escutado e até uma próxima aula.